fazer esse top aqui, que ele é bem fácil de fazer, os pontos são bem fáceis. Quem é iniciante vai aprender rápido a fazer, que ele é bem simples e não tem pontos difíceis. Então, vamos começar. Para o material, aqui a gente vai precisar de uma linha Anne. Eu escolhi a cor azul. Aí você pode fazer a cor que você desejar. Esta minha cor aqui é a cor 2194, 10295. Vamos precisar também de uma agulha para crochê, número 1.75, uma tesoura e aqui uma agulha de tapeçaria, um bojo. Esse bojo aqui é tamanho 40. Pra gente colocar no nosso top. Então, vamos começar. Aqui, a gente já começa aqui, ó. Eu puxo por aqui a linha, fica mais fácil. Aqui a gente vai começar a fazer primeiro essa parte aqui. A gente vai fazer essa parte aqui primeiro. Começando daqui. Bom, a gente vai começar a fazer uma corrente de 13. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Aí, aqui, a gente vai pegar esse primeiro pontinho aqui e vamos fazer uma correntinha de dois, que é um ponto alto, primeiro ponto alto. Vamos fazer aqui, ó, ponto alto, ponto alto. Só ponto alto aqui. É bem fácil para quem é iniciante para fazer este top. Ele é muito fácil de fazer. Você continua aqui. Ponto alto. Aí, aqui, quando você chegar aqui no finalzinho, aqui, olha, você vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ponto alto. 12 ponto alto. Aí, quando você chegar aqui, você vai colocar mais 2 pontos dentro do mesmo buraco. 1, 2. Vai ficar 3 pontinhos dentro do mesmo buraco. 3 pontinhos dentro do mesmo buraco. Aqui você vai fazer uma correntinha de 1, separando, né? E vai fazer 3 pontos altos de novo. 3 pontos altos de novo. E continua descendo aqui, ó, fazendo ponto alto. Ponto alto. Três pontos aqui, três aqui,
e uma correntinha de um separando. Aqui, continuando descendo, você vai fazendo ponto alto até chegar embaixo. Ó, vai ficando assim. Aqui é muito fácil. Você vai continuar fazendo todo ele do mesmo jeito. Três pontinhos aqui dentro. Três pontinhos aqui dentro. Um separando, três de novo. Tudo de novo. Vai fazendo só ponto alto. Chegou aqui no meio, repeti aqui, ó, fazendo três pontos altos no mesmo buraco. Separa uma correntinha de um, continua três pontos altos no mesmo buraco. E vai descendo, continuando. Fazendo ponto alto. Vai ficando assim. Essa partezinha aqui, você coloca a agulha assim, ó, e puxa ele escondidinho, para ele ficar escondidinho. Corta, você não vai precisar mais. E aqui, você vai continuar fazendo essa carreira de novo, fazer oito carreiras dessa iguais, do mesmo jeito, com três de um lado, separando três do outro, e continua descendo com ponto alto. Fazer oito carreiras dessa, igual a esta aqui, e vai ficando assim. Vai ficando assim. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito carreiras você vai fazer. Aí, ele vai subindo e vai ficando assim. Você vai fazer ele, você vai fazer oito carreiras. Façam a de vocês aí, que eu já vou voltar com minhas oito carreiras prontas. Pra gente começar a outra parte do nosso top. Bom, aqui eu já fiz minhas duas partes. Bom, aqui eu já fiz aqui minhas oito carreirinhas de ponto alto. As oito carreirinhas. Aqui, quando você chegar aqui no final, você vai fazer uma correntinha de 16. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 carreiras. Uma corretinha de 16. Então, você corta aqui. E faça a outra metade do mesmo jeito dessa, do mesmo jeito. Você vai fazer duas iguais a essa, do mesmo jeitinho aqui. Agora, no final da outra, você não corta, porque a gente vai começar a fazer a parte de baixo. Façam de vocês aí, que eu já volto com minha outra parte também pronta. Aqui, quando vocês terminarem de fazer, de cortar, pega a linha, reserve um pedacinho só, pequeno. Eu vou explicar pra vocês pra que vai servir depois. Faça a outra metade pra gente fazer a parte de baixo agora. Bom, aqui já terminei minhas duas partes. Aqui, quando chegar no finalzinho, faz a correntinha de 16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Aí, aqui, tem aquele pedacinho que eu deixei, que eu disse pra vocês de reservar. Você vai pegar ele. Tem outra maneira também, mas essa é a maneira mais fácil. Você junta aqui essas duas partes assim, ó. Você vai juntar essas duas, as duas partes. Vai pegar aqui num cantinho do primeiro ponto, ó. Num cantinho do primeiro ponto, junta aqui com o outro. Pega o pedacinho que foi reservado e você vai puxar para fazer um nozinho. Dá dois nó. Essa é a maneira mais fácil de fazer. Aí, aqui, ó, vai ficar juntinho, tá vendo? Aí, aqui, você vai fazer o quê? Só vai esconder, ó, esconde. Corta. Vai pro outro lado, faz a mesma coisa. Esconde. E corta. Aí, aqui, a gente vai começar a fazer a parte de baixo. Aqui, você faz esse primeiro pontinho aqui. Você faz a correntinha de 2, que é o primeiro ponto, né? Ponto alto. E aqui, você vai fazer 2 pontos altos juntos. Igualzinho a esse. Igualzinho a esse aqui. Vendo, ó, 2 pontinhos. Bom. Aí, aqui, você separa com 2. Pula aqui, ó. 1, 2. Faz no terceiro. Dois pontos altos. Dois pontos altos. Dois, ó, uma correntinha aqui de 2, né? Pula aqui, ó, 1, 2. Se você quiser mais juntinho, você só faz uma correntinha aqui. Se quiser mais juntinho. Pra ficar juntinho assim, ó. Eu tô fazendo com 2 pra ficar mais aberto. Você escolhe. 2. Isso você vai fazer
no caminho todinho do top. Pula um, dois pontos altos. Dois, aí um, dois. Aqui você não vai precisar tá contando, você só vê o espaço melhorzinho, porque aqui não tem como contar. Você vê o espaço melhorzinho para você fazer os pontos altos, ó. Dá um espaçozinho, ó, e faz os dois pontos. Ó, correntinha de dois, dá um espaço e faz o ponto alto. Dois, aqui, ó, uma correntinha de dois, dá um espaço e faz dois pontos juntinhos, dois pontos altos juntos. Isso você vai fazer na carreira toda. Façam de vocês aí, que eu vou voltar com a minha carreira pronta para mostrar a vocês como ficou. Ó, como ele vai ficando. Bom, aqui eu já fiz a minha carreirinha, ó, minha primeira carreirinha. Aí aqui você vai fazer o tamanho que você quiser. Se você quiser ela, essa parte aqui bem grossa, se você quiser ela nesse tamanho aqui, você vai fazer aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Você faz aqui cinco carreiras, se você quiser ele nesse tamanho aqui. Se quiser ele menor, você diminui a carreira. Se quiser maior, você aumenta. Então, eu vou fazer as cinco carreirinhas. Já fiz uma e vou fazer mais quatro. Então, faça de vocês aí, que eu vou fazer a minha e volto com as minhas quatro carreiras prontas. O total são cinco carreiras, com minhas cinco carreiras prontas. Então, só é continuar aqui, ó, fazendo do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Se você quiser, você faz colocando aqui dentro. Se você quiser, você faz colocando os dois buraquinhos de cima. Eu prefiro colocar os dois de cima aqui no primeiro e colocar aqui dentro os dois pontos altos. Correntinha de dois e aqui dentro, ó, dois pontos altos. Vou fazer as minhas cinco carreiras e trago elas prontas pra gente começar a outra parte. Bom, aqui eu já terminei minhas cinco carreiras. Ela ficou mais abertinho do que o outro. Aí aqui a gente vai fazer o acabamento aqui embaixo. O acabamento que a gente faz é esse ponto aqui. Você vem aqui, ó, nesse primeiro buraquinho aqui, vai fazer três pontos altos dentro do mesmo buraco, fazer uma correntinha de três
Vai vir aqui, assim, ó. Fazer uma bolotinha, ó. E fecha. Aí, aqui, vai fazer três no mesmo buraco de novo. Três no mesmo buraco de novo. Vai repetir o mesmo processo. Aí, aqui, nessa parte, você vem aqui e dá um ponto baixo. Vem no próximo aqui, faz a mesma coisa, três pontos altos. Três pontos altos. Uma correntinha de três. Vem aqui, ó, nesses dois, boto a agulha aqui, ó, e faz um ponto baixo. Aí faz uma bolotinha, ó. Pra ficar assim. Aí, aqui, três pontos altos de novo. Vem aqui, um ponto baixo. No próximo, a mesma coisa. Três pontos altos. Correntinha de três. Vem aqui. Puxa e faz um ponto baixo. Faz a bolotinha. E vem aqui, faz três pontos altos de novo. Três pontos altos. Vem no próximo, um ponto baixo. Ele vai ficando assim. Você vai fazer ele todo aqui embaixo, até chegar no finalzinho. Faça um de vocês aí, que eu vou fazer toda essa parte aqui pra gente fazer o acabamento aqui. Então, vamos lá. Bom, aqui eu já fiz o biquinho de baixo. Um acabamento, né, aqui de baixo. E aqui, vamos fazer essa partezinha aqui, ó, de colocar o cordão. Vamos fazer aqui, ponto baixo. Você vai seguindo aqui, ó, os pontinhos para fazer, né, essa partezinha aqui do acabamento, ó, ponto baixo, você vai encontrando um buraquinho no caminho e vai colocando a agulha, ponto baixo. Quando chegar aqui no final, você vira aqui e vai fazer dois pontos baixos, um, dois, e uma correntinha de cinco, dois, três, quatro, cinco. Aí, aqui, ó, você vem aqui. Dependendo de quantos pontos você fez aqui, você dá um espaço até embaixo, ó, e faz um ponto baixo, outro ponto baixo. E vai ajeitando, volta de novo, ponto baixo, ponto baixo. E aqui, você vai fazer cinco pontos baixos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco.
vem aqui, faz ponto baixo, pronto, você já fez um buraquinho, né, já fez o acabamento dele. Então, vamos subir para fazer o acabamento de cima. O acabamento de cima, você vai fazer uma correntinha de 2. Você vai colocar 2 pontos, mais 2 pontos dentro do mesmo buraco. Vai ficar 3 pontinhos. Aí, aqui, você vai criar um espaçozinho para descer o ponto, ó, fazer um ponto baixo. Ponto baixo. Vamos fazer de novo. Uma correntinha de 2 pontos altos no mesmo buraco. Vai ficar 3. Aí, aqui, você dá um espaço para deitar ele, né? Para ele ficar deitadinho. E dá um ponto baixo. Aí, ele vai ficando assim. É para fazer essa partezinha aqui, ó. Essa partezinha. Aí, você continua fazendo 2 pontos no mesmo buraco. Deita aqui, ó, faz um ponto baixo. Você vai fazer nessa parte toda aqui, até chegar nessa parte aqui, pra gente fazer o cordãozinho. Façam de vocês aí, que eu vou fazer o meu. E eu já fiz o acabamento. E vamos agora fazer a parte do cordãozinho. Cordão de cima. Vamos fazer aqui 80... uma correntinha de 80. Façam de vocês aí, que eu já volto. Minha correntinha, volto com minha correntinha de 80 pronta. Pra gente aprender a fazer essa parte aqui. E descer aqui, né, com o ponto baixo. Quando chegar, é quando você terminar de fazer a correntinha de 80, você vai fazer aqui, pega esse primeiro ponto aqui, fazer uma correntinha de 2 e fazer 3 pontos dentro do mesmo buraco, 3 pontos. Vai continuar subindo. Você conta assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí você vai fazer, você marca, ó, puxando um pouquinho assim para marcar, e você vai fazer 3 pontos altos dentro de cada buraquinho desse. Vai fazendo 3 pontos dentro do mesmo buraco até chegar onde você marcou 3 pontos. Se você quiser que o cachinho fique maior, você só é aumentar mais. De 10, né? Você faz 15, 20, você escolhe. Pra ficar um cacho grande,
Só é aumentar. Vou fazer pequenininho mesmo. Aí aqui, ó, já no último que eu marquei. Vendo, ó, como ele ficou enrolado. Aí você chega aqui e pega pega aqui no finalzinho dele e enrola. Enrola. Ele vai formando o cachinho. Tá vendo? Aí aqui você pula aqui, ó. Um, dois, três. Faz um ponto baixo. E aqui um ponto baixo laçado. Você vai fazer esse ponto laçado, esse ponto baixo laçado, todo ele, ó, pra fazer o cordãozinho até embaixo. Vai fazendo. Até chegar embaixo. Termino de vocês aí. Que eu vou terminar o meu cordãozinho pra gente poder fazer o acabamento aqui embaixo. Chegando aqui no finalzinho, fiz aqui, ó, o meu. Aí, quando você chegar aqui embaixo, você faz até o último buraquinho. Até o último. Aí, aqui, onde separa, ó, você vem aqui, pula esse. Pula essa parte aqui. E vem pra cá. Faz um ponto baixo. Aqui, você vai fazer a mesma coisa, ó. Os três pontinhos, né? Os três pontos altos. Um espaçozinho aqui, ó, pra ficar descido. Continua fazendo o acabamento. Com os três pontos, né? Ó, vai fazendo. Até embaixo. Aqui como vai ficando essa parte aqui. Aí, você vai fazer até aqui embaixo. A mesma quantidade que você colocou deste lado aqui, deste lado aqui, você vai ter que colocar desse. Tem que fazer ele dar do mesmo jeito aqui. Você tem que fazer a mesma quantidade aqui. Vai fazendo. Quando chegar aqui embaixo, quando você chegar aqui embaixo, você vem aqui no último. Faz um ponto, já pula pro outro lado, ó, um ponto baixo. E continua fazendo o mesmo ponto. Aqui vamos contar, ó. No meu, aqui fiz, ó, um, dois... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O meu ficou 9 pontos de 3, né, no acabamento. E aqui você vai ter que fazer a mesma coisa, fazer os 9 pontos de 3. Façam de vocês aí, que eu já volto com a minha parte pronta. E já vou fazer o outro tossal do outro lado, que você fez aqui, ó. Aqui tem um, dois, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito.
Você tem que fazer 8 aqui também, pra ficar igual a esse aqui. E vai descendo e fazendo esta parte também, ó. Nesse já tem 1, 2, 3, 4, 5. Aqui você vai ter que fazer 5 pontos de 3 aqui também. Façam de vocês que eu já volto com essa parte. Tá aqui pronta, o tossal pronto, esta parte aqui também pronta e essa aqui, pra gente finalizar essa parte. Bom, aqui eu já fiz todo o acabamento dos dois lados. Mesma quantidade, ó, aqui, do acabamento, mesma quantidade de cada lado, e aqui, mesma quantidade, para não ficar um maior que o outro. Aqui no final, a mesma coisa que eu fiz deste lado, mesma coisa que eu fiz deste lado, eu fiz desse. Aí, aqui, ó, no finalzinho, você dá um ponto baixo e puxa. Esconde aqui a linha. Dá um nozinho. Esconde de novo. E corta. As partes que você tem dos fiapos que ficaram, você só vai cortar. Aqui já está pronto essa parte. O tossal você vai fazer igual a esse aqui, para colocar para amarrar. Você faz e vamos fazer, né, o nosso tossal, essa partezinha assim, essa parte aqui, igual a essa, pra gente colocar, né, aqui. Aqui o nosso cordãozinho, a gente vai fazer com 100, uma correntinha de 100. Faço uma correntinha de 100, igual a essa aqui. Você vai fazer a correntinha, sendo com uma correntinha de 100, vai fazer este cachinho desse mesmo jeito, vai ficar, façam o de vocês aí, que eu já volto com o meu cordão já pronto. Aqui, já fiz o meu. Se você quiser maior, é só aumentar, né, a correntinha. Esse daqui, esse tamanho aqui foi 100, né? Aqui, ó, o cachinho, nas pontinhas. Se você não quiser fazer o cachinho também, você pode colocar um enfeitezinho. Ele também fica bonito do mesmo jeito. Aí aqui fica na parte de trás. Você vai colocar aqui nessa parte. Você achar pequeno, você faz o maior de 100, você bota 150. Faz do mesmo jeito, você faz a cor que você quiser, esse top. Muito fácil. Qualquer dúvida, pode deixar aí embaixo. Qualquer dúvida, é só deixar uma mensagem aí. No comentário, nos comentários.
Vamos colocar aqui o bojo. O bojo é muito fácil. O bojo aqui, eu sempre corto essa partezinha aqui. Porque essa parte aqui não vai servir muito para colocar. Tá vendo? Eu sempre corto aqui. Porque ele vai ficar desta maneira aqui, ó. Aqui, ó, vocês vão colocar uma boa quantidade de linha na agulha. Eu coloquei mais ou menos 1,5 metro. Aí, aqui, um metro e meio, 2 metros, você vai precisar. Aí, aqui, você vai cortar essa partezinha aqui. Pra ele ficar assim. Aí, aqui você vem com a agulha e fura, ó, pra colocar a linha. Você vai enlinhavar todo ele, fazendo este ponto aqui. Todo ele. Você sempre dá uma distância pequena. Dá uma distância pequena entre a linha. Se você quiser fazer juntinho, não tem problema também, não. Um espaçozinho aqui também. E vai linhavando, colocando, fazendo sempre esse ponto aqui, ó. E vai colocando, dando um espaço. Se você quiser marcar com a caneta, você pega uma caneta. Se você não tem muita experiência, você faz um pontinho, ó, assim, e vai fazendo para marcar, para ficar mais fácil de você colocar a agulha e não ficar troncho. Vai marcando. Vai marcando com a caneta, ó. Assim, os pontinhos. E fica mais fácil de você colocar a agulha. Vai fazendo todo ele, o pontinho. Vai marcando. E quando você marcou, você vai fazendo, ó, o pontinho. Você vai fazendo. Vem aqui, ó. E vai fazendo esse ponto. Vai ficando assim. Muito fácil de aprender. Vai colocando. Você vai arrodear todo ele assim. Façam de vocês aí, que eu já volto com ele já todo enlinhavado, pra gente poder colocar no top. Bom, aqui, vamos colocar o bojo. Quando você for colocar o bojo, cada bojo, ele tem, olha, aqui bem, a curva dele, né? Para você não colocar errado. Este lado é diferente desse. Esse lado maior fica para cá. Então, preste bem atenção quando for botar os bojos, para ficar os dois do lado certo, virados pro lado certo.
Então, você vem aqui no cantinho, ó. Você não vai medir daqui de cima, vai medir aqui embaixo primeiro. Você vai colocar ou você enlinhava, ou você coloca um alfinete. Coloca um alfinete para ficar mais fácil, né, para marcar onde você vai enlinhavar ele com o restinho da linha, ó, que você deixou. Num corte. Você vem aqui, ó, e vai colocando um alfinete. Se você não tiver, você enlinhava com outra cor de linha para ficar mais fácil de você colocar ele. Pra essa parte aqui, ó, ficar bem direitinho. A parte de baixo aqui. Aqui desse lado, para caber bem direitinho. Lembrando, se você quiser fazer um top com o tamanho maior, 42, 44, 46, você só é aumentar a carreira aqui. Aqui tem 8, você aumenta para 9, para 10, para 11, até o tamanho que você desejar. Que for o tamanho do peito, né? Do tamanho da pessoa que você estiver fazendo. Só é aumentar aqui de lado, né? A carreira e o bojo. Aqui é um tamanho P, né? PP, né? Um tamanho PP. Tamanho 40 é um tamanho PP. Já o tamanho 42 é tamanho P. O tamanho 44 é tamanho G. E o tamanho 46 é tamanho GG. Pelo menos aqui na minha cidade, os tamanhos que tem só são esses. Então, continuando aqui. Você vai encaixando, ó. Pra quando você for enlinhavar, não ter problema. Aí aqui, ó, já fica certinho o tamanho, tá vendo? É aqui a gente vem pra colocar ele é muito fácil, é só você enlinhavar. Você vai, ó, enlinhavando. Pegando o fio de trás. Junto com o da frente e vai alinhavando. Você vai fazer isso no bojo todo. Sempre pegando esta parte aqui, ó. A parte do começo, sem pegar a parte do acabamento. Não pegue a parte do acabamento. Sempre pegue embaixo dele. Sempre pegue debaixo dele. Bom, aqui eu vou terminar o meu. Já trago ele pronto, enlinhavado. Aqui desse outro lado você vai fazer a mesma coisa. Você junta, viu? Você junta direitinho, ó, pra ficar o espaço certo. E coloca.
o alfinete. Faz a mesma coisa com o outro lado. Façam de vocês aí que eu já volto com ele todo enlinhavado para mostrar a vocês como ficou bonito. Ele ficou assim. O enlinhavado dele. Aqui no meio, se você quiser colocar um cordãozinho aqui, pode colocar para enlinhavar assim. Fica também muito bonito. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho para receber todas as notificações. Um beijo e tchau. Até a próxima aula.